Fala aí, galerinha, tentados na oficina. Explicar uma dica boa aqui pra vocês. Que eu tô com o Onix trocando a embreagem dele, porque tava fazendo barulho quando tensorava a embreagem, fazia barulho. Uma era por causa do tensor hidráulico, que estava danificado, e outro, nós desmanchamos a embreagem, entendeu? A embreagem tá com problema. Por isso que é bom desmanchar antes e analisar, ó. Tá vendo? Aí quando pisava na embreagem, aí parava a vibração. Pra você ver, a nova e ainda é original GM. Deixa eu ver, focar. É original GM. Bem aqui. Original GM, Look. Sisteminha aqui da Look também. Entendeu? Aí tem um segredo especial para vocês quando for substituir. Esse conjunto de embreagem Look, ele já vem com um atuador. Entendeu? Eu já tinha pedido um, mas do SKF. Entendeu? Eu gosto de trabalhar muito com a marca SKF. E já vem original do sistema original da GM, que é esse caninho metálico. Quanto o sistema de embreagem, o kit Look, já vem com atuador, que já vem com esse caninho aqui, vocês têm que remover, aqui no manual já fala, ó, remover o suportezinho que fica lá dentro, tá? Uma borrachinha que fica lá dentro, você tem que remover ela para encaixar esse sistema. Agora, como eu vou usar o sistema SKF, eu não preciso remover essa borrachinha aqui, tá bom? Fica uma dica aí para vocês aí, qualquer dúvida, só chamar, viu, pessoal? E tchau, obrigado!